Ainda falando em acidentes, um homem de 55 anos, ele ficou gravemente ferido no fim da noite de domingo, no bairro Jardim Panorama, isso aí em Ipatinga. De acordo com informações, aliás, com testemunhas, né, que passaram para a polícia, o carro em que ele estava foi atingido por outro veículo. Com impacto, o carro rodou na pista e a vítima foi arremessada para fora, né? E prensado, olha só, hein? Arremessado para fora e prensado pelo próprio veículo, contra o meio fio e um poste. Que é isso? Ô Gisele, coisa cinematográfica, a pessoa lançada para fora, atropelada pelo próprio carro. Que coisa esquisita, hein? É um acidente violento, né, Nico, na Avenida JK, uma avenida de grande movimentação no bairro Jardim Panorama, e foi registrado no fim da noite de domingo, início da madrugada, na verdade, de domingo. Olha só, de acordo com o Corpo de Bombeiros que registrou a ocorrência, o motorista do carro branco realizou uma manobra na avenida quando, então, acabou batendo contra um outro veículo. Com este impacto, o carro branco rodou na pista e o motorista deste veículo foi arremessado para fora do carro e prensado pelo próprio veículo contra um poste de iluminação e também um veículo. A vítima de 55 anos foi socorrida a um hospital e com corte na cabeça com suspeita de traumatismo craniano. O motorista do outro veículo, um homem de 27 anos, aceitou fazer o teste do etilômetro e constatou negativo para o uso de bebida alcoólica. No entanto, o homem confessou à polícia que é inabilitado e por isso ele foi conduzido à delegacia de polícia civil. Nico? Obrigado, Gisele. Daqui a pouquinho você está de volta.